no toque sou. Olha que alegria, felicidade. O mesmo ano que você tá aí em São Paulo, eu aqui no Ceará. Agora vamos deixar pra lá. Para aí. Para o tal vendente, ó. Oxi. Olha aí, ó, como é que liga. Olha, filha, só avisar vocês que a gente vai receber uma convidada hoje que vocês não vão se controlar de tanta beleza. É mesmo? Linda! Linda, linda, linda. Quer que eu chame? Chame, logo. Recebam! Olha, gente, vocês vão ver que mulher espetaculosa. Escolástica! Vamos lá, trio! Lembrancinhas, as iguarias pra mim, tá? Porque eu tenho fazendas, tenho muitas terras. Eu trouxe terra, minhoca? Não, minha filha, eu tô falando de terras, de plantações, agricultura. Trouxe aqui ovos de todo tipo de pássaro, desde o ovo de codorna até o ovo de avestruz. Eita! Porque é bom pra pele, você tá vendo? Pele. Olha a minha beleza, que cor linda. É, viu? Realmente, guarda aí, depois você pega, viu? Agora, Escolástica, me diga um negócio. Como é que você, assim, teve a sorte de nascer tão bonita? Na verdade, não tem que foi por sorte. Na verdade, eu nem vinha pra cá. Não. Eu ia pra São Paulo. Você ia pra São Paulo? É, eu sou apaixonada por uma pessoa lá em São Paulo e eu... Você quer fazer um apelo? Eu queria fazer um apelo. Com alguma música romântica que a Escolástica quer fazer um apelo. Por favor. Por favor. Porque depois de uma viagem dessa, né, a pessoa já passa o tempo todo, tá? Sentado, eu... Eu queria dizer pra vocês que eu sou muito apaixonada pelo Vildomar. O quê? Ai, não faço isso não, minha filha. Mas eu disse pra ele na hora, eu disse, Vildomar, olha, eu sou uma pessoa velha. Eu não tô mais no tipo de mulher que ele atrai. Ele disse, mas o que é que eu vou fazer em São Paulo? Ele disse, vamos, meu amor. Eu lhe garanto, lá onde eu tô, tudo é possível. Aí eu vim pra cá. Agora vem cá, você se acha feia ou se acha bonita? Bem, eu digo assim, né? Porque quando eu nasci... Ah. Porque toda criança bonita, quando nasce, você sabe que quem traz é uma cegonha, né? É. Quem me trouxe foi um urubu. Urubu! Urubu me jogou no... Mãe, minha mãe deu aquele pulo, se assustou. Aí disse, o que foi que houve? O urubu olhou pra mamãe e disse, eu queria só pedir desculpa. Quando o urubu pede desculpa, é porque a menina é feia demais. A parteira, quando chegou lá em casa, se tremia mais do que... Em ponto bom, a mulher toda se batendo. Parecia aquela doença, é o epilepsia. É mal de Parkinson. É, o mal do parque, pois é. Que é do Parkinson, né? Pronto, parque, aquele parque é Beto Carreiro hoje. Aí, coisa. Menina, a mulher toda se batendo, mamãe disse, o que foi que houve? Ela disse... Duas notícias pra dar a senhora. Uma é boa, mas a outra é péssima. A mamãe disse, diga logo a péssima. A péssima? Aí ela disse, mas tua filha é feia. A menina parece um Teletubbie do inferno. Pense no Pokémon com a gripe suína. A menina é um caminhão carregado de gás com todo o motorista fumando. Pense numa explosão de feiura. Aí a mamãe disse, qual é a notícia boa? Vai sair no Discovery Channel. O mundo animado. Quando você sair do interior, né? Porque você, todo mundo sabe, você não, é mas saindo, é, só de Quixeramobim, da minha terra, pra que eu queria estar aqui mesmo, desse lugar que lembra tanto aquele lugar que é a minha terra. Porque eu saí de lá na seca do 15, a falta d'água tão grande que as mães batiam nos filhos só pra colher as lágrimas. Pá, pegava as lágrimas. Você olhava pra aquele matagal assim, os açudes eram desse jeito. Você só via a poeira, os peixes passando pelo outro, chega a poeira cobria. Agora o que é que tu enfrentou na capital? Sofrimento. Eu enfrentei muita coisa, porque a capital é muito diferente do interior. É, é diferente, não é? Diferente demais. Primeiro os meios de transporte. Muda, né? É, muda. A pessoa viaja pra uma cidade como, sei lá, São Paulo, Rio de Janeiro, vai num pacote. Pacote. Pacote turístico. Ah, é. Eu vim num pacote, meu filho, mas foi dentro de uma caixa em cima de um pau de arara. Mas a pessoa sofre mais, sabe? Mas tem diferença mesmo? Tem muitas diferenças. Por exemplo, o cinema. Cinema. Né? Cinema. O filme, quando passa na capital, vem pro interior. O povo do interior não entende a linguagem. Ah. Então, se passa na capital, por exemplo, Titanic... Titanic. O povo do interior não sabe o que é Titanic. Titanic. Chega no interior com o nome. Pense numa canoa medonha. Aí o povo é foda.
Passa aquele outro filme que é maravilhoso, aquele Assim Caminha a Humanidade. Ixi, lá no interior chegou com o nome Pense numa Procissão Medonha. Olha. Agora teve um filme que eu não aguentei. Qual? Foi o Planeta dos Macacos. Planeta dos Macacos. Chegou lá, passou. Chegou lá no meu interior com o nome Escolástico e Suas Primas. Sabe, olha, o bicho pra sofrer. Né? É preconceito, o bicho pra sofrer é mulher feia. Ah, eu sei, eu não sei não. Rapaz, mulher feia só tem sorte com bêbado. Bêbado? Né? É, porque bêbado é devoto de São Jorge, né? Adora um dragão do lado. Aí, adoro se aproximar pro lado da mulher feia. Você vê uma mulher bonita quando sai com um rapaz, ele paga um filé trinchado, ele paga uma picanha, um filé à milanesa. Mulher feia não, é farofa. A noite toda farofa, arranjou um namorado, este homem passou a noite toda com farofa, Ele tinha uns 80 anos. Oh, meu Deus. Eu comi tanto da farofa, minha filha, que eu só dei um pum. Pra o meu povo pensar que era o um carnaval. Foi só pra todo lado, esse só se imagina. Mas... agora me diz um negócio. Agora tem uma coisa. Assim é triste, né? A morte. Ah, isso que eu queria saber, olha. Eu soube, não sei se é verdade, que você já viu enterro de mulher rica, enterro de mulher pobre. Isso é verdade, minha amiga? Existe uma grande diferença. Vamos lá, eu quero... Não é em vão. Vou até pegar aqui esse pequeno guardanapo pra servir de lenço. Vai fazer a cena, né? Vai fazer a cena. Vamos lá. Mulher rica, enterro de mulher rica. Bem, a mulher rica, assim que ela sabe que o marido morreu, a primeira coisa que ela faz é... corre pro salão de cabeleireiro. Aí é? Na mesma hora ali, ela já faz uma maquiagem daquela muito bem feita, parece uma porcelana, o cabelo tipo o seu, muito bem, né? Lady Gaga. Aí você vai pro enterro, a mulher parece um gremlin. A noite toda só... Você não sabe nem o que é que diga. A mulher ela não chora. Agora fala no enterro de pobre. Enterro de pobre. Enterro de pobre. Eu tenho vontade de saber como é que eu nunca fui, sabe? Enterro de pobre é assim. Tá lá a rede. Rede, né? Rede, né? Que é típica. A rede quadriculada. Quadriculada. Com aquele remendo, né? Assim, um pedaço de pano de outra cor pregada. Os filhos tudo em redor, os meninos pequenos. A filha mais velha. Abanando com a tampa da caixa de sapato, entendeu? A mãe já está lá dentro daquela rede, sem roupa, né? Só com aquela... Não, é só amarrada. É aqui, só uma saia aqui, uma elástica aqui, solta pra baixo, parece um botijão de gás. Um elástico, solta pra baixo, solta pra baixo. Isso aqui cheio de algodão com alto, porque ela dá aquela agonia, dá um desmaio. Tem que tirar daqui pra passar no braço, ela tornar. Aquele sofrimento, a mulher toda assanhada, a testa chega, brilha, parece um viking. Passa aquela compasso da dor de cabeça, remete a dor de cabeça, chega, brilha, parece um espelho da pessoa. E esse pano, ela tanto ela limpa o nariz, mas ela se abana, tanto a moça, faz tudo. Aí pronto, toda vez que chega uma pessoa conhecida, ela chegando. Pronto, vamos dizer que você é amiga dela, você chega. Aí lá no interior, assim, o pessoal tem que chorar pra dizer como foi que o marido morreu. Ai, todo mundo que chega. Como é? Eu cheguei. Tu chegou. Cheguei, tô chegando. Dá um suspense aí. Suspense, eu chegando. Vamos fazer a cena. É. Ela começa logo assim, ó. Oh. O homem chegou do trabalho, possível, né? Pelo amor de Deus. Dizendo que tava com fome. Aí eu dei um prato de baião de dois pegando fogo aí. Com oito pedaços de carne de porco pegando fogo aí. Ele achou pouco, eu dei dois pratos guardados gelados em cima. Ele achou pouco, eu peguei e dei um copo de café com leite, aquele de meio litro, com oito pão e ovo pegando fogo aí. Ô, minha filha, quando ele tomou abacate,